Olha nós aqui, velho. Estamos lá pro evento da galera do motoclube aqui de Paraupeba. Tamo pesado, hein, moleque. Olha isso aí. XJão, CB1000. E aqui é barulho, moleque. A galera tá como? Fazendo barulho, né, velho. Seja bem-vindo aí, mano. Você que é a primeira vez que tá vendo no canal, satisfação aí, velho. Júnior Tô. Você já escuta frequente? Porra! Toca aí que você é foda, velho. Mano, aqui tem que andar na mãe aqui, velho, tá ligado? Porque tem uns radares aqui frenéticos em Paraupeba, mano. Salve, salve, galera de Paraupeba! Desde já, né, mano? Satisfação aí, mano. Estamos aqui na tua cidade. Ih, caralho, esqueci os adesivos. Puta que pariu, esqueci os adesivos da galera, depois eu entrego. Já foi. Família, estamos indo aqui pro evento, tá ligado? O evento começa hoje, sábado. É hoje e amanhã. Então, mano, seja bem-vindo. Vou mostrar a moto pra vocês. Tal, parará. Baby, baby do baby do Biruleibe, leibe. Vamos que vamos, pai. Tamo junto. Cambada, aqui quem fala é o André Silva, amigo do Juninho Tó, inscrito do canal dele. Esse cara é top, viu? Segue, comenta e compartilha os vídeos dele, que ele é top. E se inscreva no meu canal também, André até deu um. Canal de comédia e animação. É isso aí, galera. Fica com Deus e falou! E vamos lá na tocada, né, pai? Ui, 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 neném. Perdidinho, mano, perdidinho.com.br, tá ligado? Mas eu tô no fluxo aqui. Agradecer também a galera aí, mano, que me recebeu aí, tá ligado? Tanto na entrada da cidade lá, a galera do motoclube de Paraupeba, como os brothers aqui, mano. É o que eu falo, mano, a galera de moto, mano, é uma união fodida, mano. Aí tu vê os caras de carro desunidos pra caraca, mano. Agora aqui não, aqui a galera aqui é união total, mano. Ai, cara, tá berrando, é tudo. Ué, doido, tio. Ai, cara, a gente faz um barulhinho, né? Ui, titio. CB1000 tá berrando mais que minha avó. Caralho, tio. Tem que estar de capacete. Olha aí.
Eu fiquei em choque, né, mano? Tu tem o Kia? A gente tem a moto, cara. A gente anda de moto. Chegando, moleque. É na casa de outro brother aqui, pelo jeito, ó. Eita caralho. Olha aí. A MT zona ali, MT-07. Ui, papai. Dá uma parada aqui, galera. Já a gente volta. Tchau, obrigado.